Olá, antigo mobilistas, mais uma vez Maresi Júnior apresentando um vídeo aqui no canal Classic Car Brasil para vocês. Dessa vez um vídeo de carro que foi vendido antes de eu anunciar aqui no canal, isso mesmo. Também uma joia rara dessa, como que vocês achavam que eu não ia vender rápido? A galera falou, pô, esse carro tava anunciado pô, há anos na internet, 350 pau, eu não sei por mesmo preço, 340. E eu vendi, galera, antes de anunciar, nem anunciei, eu só postei no feed lá e tal, tal, tal. O meu amigo lá do Rio Grande do Sul, que a gente já fez vários negócios, me chamou e a gente fez aquele famoso brick, como diz o gaúcho. Um abraço pra você, Charlito. Valeu! Então vamos ver aí o nosso Thunderbird 1958, que foi vendido para o Rio Grande do Sul. Bora lá dar uma olhada nessa máquina, que ela é espetacular de linda. Bora! Olha aí, meu povo, se liga nesse carro aqui, galera. Olha isso. Como diz o povo da internet, você já falou puta que pariu hoje? Se não falou, vamos falar. Puta que pariu, galera, olha isso. Galera, seguinte, esse carro aqui, eu peguei numa negociação com um menino de Londrina chamado Eduardo. Ele tinha esse carro há uns 10 anos já ou mais. Comprou do outro cara que tinha já uns 15 anos e ele restaurou o carro, fez o carro todo. Só que ficou muitos anos aí fazendo, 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 não acabava nunca. E aí ele acabou resolvendo vender o carro, porque tinha algumas coisas que não tinham ficado do agrado dele. Aí bateram, amassaram a caixa de ar do lado de lá, amassaram a porta, ficou desalinhado algumas coisas. Eu peguei, já negociei com ele e acabei ajustando, né? A gente fez, vocês viram que eu postei esses dias atrás. Ele tinha um amassado aqui na porta, pintei essa porta aqui. E ele tinha um amassado na caixa de ar do lado de lá. Pintamos as duas laterais e a gente retocou aí. Tinha alguns picadinhos aí, a gente acabou alongando as duas laterais aí. Tanto que ele tinha o pinstripe aqui na frente, nós retiramos porque teve que alongar até aqui na frente, né? Ficou apenas o pinstripe do capô e da tampa traseira. Galera, que carro espetacular. Esse carro foi tudo importado novo, calota, friso, para-choque, é tudo zero. Olha esse para-choque da frente com a grade, galera. Coisa mais linda do mundo. Olha o emblema do pássaro, o famoso Thunderbird. Olha aí, as calotas são raiadas, aro 14 original. Olha por baixo do carro. O carro é lindo, galera. E olha esse interior, gente. É um carro duas portas que ele imita um conversível, né? Ele não tem coluna. Aí ele tem esse teto de falso conversível. É só essa coluna que sustenta o carro, ó. Tem o vidro traseiro aqui. E ele tem esse magnífico interior vermelho, galera. Olha que coisa maravilhosa esse interior do carro, ó. Com esse console, com os quatro vidros elétricos. Ele tem ar-condicionado, retrosonde. Olha aqui, Thunderbird. Tapete original do Thunder. Olha aí, painel.
Galera, o carro é um espetáculo à parte. Eu vou entrar ali no cockpit do motorista. Funcionário, para vocês escutarem o ronco. Esse aqui em particular, ele tá equipado com uma mecânica 351. É motor 351, né, V8, com câmbio automático. Ele tem direção hidráulica e ar-condicionado gelando. Tem vidro elétrico, tem banco elétrico, tem câmbio automático, direção hidráulica. Então, é um carro que tá aí praticamente pelo ano dele. Tem muito acessório, muito equipamento aí. Galera, olha essa traseira que legal. Vocês têm que ver com a luz acesa. Eu vou acender a luz para vocês aqui e vou mostrar. Olha que coisa mais linda essa traseira, galera. Meu, é muito lindo, ó. Lembra um pássaro, né? Então, tá aí, ó, a plaquetinha, ó, o pássaro aqui na soleira. Plaquetinha da Ford aqui. O funcionário aqui, ó. Pra vocês verem, vou acelerar um pouquinho o bicho. Aqui. Um pouquinho no N. Olha lá, ó. Chave do lado esquerdo, galera. Olha essa lenta, galera. Ó, aí que legal. Ele tem algumas luzes aqui. Seta que ela é tipo um pássaro também, ó. Bem bacana, hein, galera. Tá falhando um pouquinho que tá frio. As portas, a forração. Vou deixar ele ligado à luz. Vamos ligar a luz dele aqui. E vou mostrar pra vocês ali, ó, atrás, conforme eu falei. Olha o fechamentinho de porta. Olha aí. Cara, olha que legal essa traseira, galera. Que carro massa, galera. Que carro massa, viu? Excepcional. Ford Thunderbird 1958. Vendido para o Rio Grande do Sul, para Erechim, com meu amigo Charles. Um abraço aí, Charles. Vou ficar feliz de ver você, sua filha e sua esposa andando nesse belíssimo Thunderbird. E eu com essas maconhas que vai vir daí, hein, galera. Vai vir umas novidades de lá. Galera, já foi vendido. Não deu tempo de anunciar aqui no canal. Nós anunciamos somente no Instagram. E no Instagram o Charles chamou, a gente já negociou. Já era. E se você tem interesse em alguma outra coisa do nosso estoque aqui, nós lançamos algumas novidades aí no canal. Ó, como esse Corcel que dizem que é da Hebe Camargo. Você já deve ter visto o vídeo aí no canal. Chama aí. E ó, acabou de entrar, hein? Acabou de entrar. Zero, mais zero, zero Mike 2023, viu? Mike 2024, do ano que vem, como diz o Hugo Mil Grau. Galera, esse Lincoln aqui vai estar disponível no nosso canal em breve, em alguns dias, tá bom? Muito obrigado a todos que ficaram até o fim do vídeo. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Fui!